chave não, aqui. Aí ele jogou lá. Aí agora vai sair escapar aqui e não pega. Olha lá, te falei aí. Olha aí. Que é isso, quase cara? Que o que, é que eu falei pra ele? Se não fosse filmado, hein? Não, mas eu chutei. Ué, mas tava na hora assim? Que é isso, cara? Filmou? Ah, não brinca. Não, mas eu chutei também. Essa aí o cara deu uma de Romário ali, ó. Deu uma... Mas eu falei pra ele, ó, se escapar. Que é isso, cara? Aí, quando eu vi, ele já pegou. Essa aí foi o olho. Caramba, o seu. Cara, se não nada nem cima, hein? Foi o meu menor. Escapou aqui. Nada, hein? Pô, tentei ainda. Não, rapaz. Ó, tá. Tem que soltar, tá? Tá pegando pelo do outro aí, Frei? Então? Deixa eu até pegar aqui a tarrafa de Chiba aqui, ó. Chiba encomendou com a gente aí. Pode pegar. Tá aqui já. Aí, Chiba. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Ih, ela já tá vendo aí, né, Rodrigo? Aí, tá vendo aí, né? Você viu, né? Você viu, né? Ninguém falou nada, né? Duas tarrafas vermelhas e ainda tem a radical. Eu tô achando estranho, né? Mas tá bom. É, tá bom. De novo, cadê? Essa puxou, hein? Menos 30 agora ainda. Que isso, pai? Eu quero um peixe mesmo, pô. Você pintou essa corda ou veio assim mesmo? Uma corda bonita, hein? Gostei disso aí. É menos de... Ih, o Barana, eu me dei mal, hein? Caramba, hein? Oh, ah, se Paulo Silva tá aqui. Oh, me dei mal agora, hein? Ei, não adianta não, você é mesmo, cara, tem jeito não, hein? Ei. Eu não estou suportando mais. É, gosta, bolinha, gosta de mim mesmo, essas Ubaranas, hein? Pode jogar lá? Pode. Show. Vai cortar não. Não, não. Que isso, Fofinha? Vai deixar ele comer o cacão? Vai deixar ele voltar pra água? Eu acho que vinha mais, porque ela passa na malha fácil. Eu vou casar 20 com alguém aqui, se não for uma malhando. É o bichão mesmo, hein, doido? Tem alguém aqui pra casar comigo? Ah, tá de sacanagem, né? Não tem 20. Vamos, Chico, cada 20? Tem 20 centavos. Aí, para. Realmente. Já vou largar a tarrafa aqui. Mas como é que tá assim? Olha lá, olha lá. Ó, o Barana. Olha o Barana, olha o Barana. É o Barana, não. É o Barana, sim. É sim, filho. É não, rapaz. Não, não, tá em ordem. Já perdeu, tá vendo aí? Ninguém casou nada. Me dá meu 20. Eu chamei. Não, quer dizer, para mim, não. Eu chamei, não, né? Eu chamei Chico pra casar comigo. Chico, não quis casar comigo? Falei errado, hein? Eu chamei Chico pra casar. Aí, tá vendo, Chico? Ô, louco. Vou chamar o Rodrigão. Paratizão. Tadinho do Rodrigão. O Rodrigão tá com a orelha pegando fogo. Toda vez. Será que passa? Passa. Ih, estourou. Meu Deus do céu. E tá calculando certinho também, né? Tá calculando que é uma beleza. É, então, ontem foi só assim, filho. Só ontem assim, era. Só assim, só grandão. Assim. Tinha até maior. Maior que esse aqui ainda. Mais gordo também. Show top, né? Tá vendo que não é você. Vai pra vida. Essa aí tá aqui, né? Essa ainda vai. Vai ficar grande ainda. Ficou parado ali, ó.
Até mais tarde vem um, pega e leva. Olha lá, ela foi pra lá agora. Olha lá ali, ó. Bem ali. Uhum. Vou ver não, não vou fazer. Vi. Nada. Vi sim, menino. Ela foi perto lá onde estão os outros peixes. É mesmo, cara? Show, hein? Foi bom que chocar daquela e ganhei outra. Eu fiquei com medo de jogar em cima dele, que isso, ó. Eu pagava pra ver. Faz aí já propaganda pra Chiba aí. Manda aí, manda aí, manda aí, ó. Olha lá, lá, ó. Tarraquinha de quem aí, ó? Fala, Gustavo. É de Chiba? Ué, não, era de Chiba. Eu comprei, agora é minha. Aí top demais. É. Agora eu vou buscar lá a minha. Fez um barulho danado. Puxa a minha. É, louco. Minha boa. Vamos ver se eu vou buscar a minha agora aqui. Essa também é de Chiba também. Falou aqui no pescoço. Eu nem esqueço. A Braba quem fez, ô Chico? A Braba também foi ele. Por isso que eu peguei aqueles peixinhos ali, tá vendo aí? Ah, mas ali é o pescador também, né? Gustavo matando peixe no lado. A tarra ficou muito bonita, cara. Essa bonita mesmo, ela tá aí. Ficou muito show essa tarra assim ali também. Ficou muito maneiro. Botou o nome dela de carnaval. Aí, quase, mano. A tarrafa bateu, o peixe fez assim, ó, por cima, mano. Ele deve estar parado aí nesse cantinho aí, ó. Caraca, mané. Quando a tarrafa bateu, o peixe levantou assim, ó. Se você atrasa um segundo, você mata. Mas veio um ainda, veio um ainda. Vem? Então, de repente foi até ela. Você, ó, mais de um, acho. É. Ó, ela foi pra baixo. Não pegou. Também jogar a tarrafa desse jeito aí, tem que matar mesmo, porque puta que pariu. Nossa, bonito, hein? Não, tilapada, hein? Tilapada. Aí, ó. Lá embaixo parecia ser até ótimo. Não sei, vai tilapada mesmo. Caraca, Play. Ah, tá atrás. Aí, que tá passou aí? Passou outra ali? Que passou tá outra, aí, hein? Calma aí que eu vou buscar ela aí. Vem bonito agora. Quem tá visitando aí? Quem tá visitando aí vocês? Tá, ganhou o peixe, hein? Pega aí, pode levar, ó. Bota no balde. Tá, me falar que teve um dia que o peixe tá pulando pra fora aqui, ó. Só tirar eles aqui, pode deixar que eu tiro. Deixa eu tirar. Pegou bonito, pegou bonito agora. Vê, João Pedro, aprende com o cara, agora tu vai jogar, hein? Eu quero ver o João jogando. Tem o João jogando lá também. Ele é João também. Ele é bom na tarrafa, o moleque. É. Ele pegou uma tainha agora. Eu vi, eu passei e veio pegar na tainha. É. Já as duas vezes que eu venho aqui, ele tá jogando tarrafa. O moleque, quando eu tava aprendendo, eu tava assistindo o vídeo dele. Ele? Ué, é a dica dele. Aí, ele tava aprendendo o teu vídeo lá. Tá tudo bom, tamo junto. Tilápia. Aqui, Mike, bota aí pra. Caraca, aí. Nem joga tarrafa mais não. Uma tarrafada só pegou o almoço. É o almoço. Ah, o Play Pass. Não, ele é João. Aí, Gabriel. Ali, João Pedro, ali. Bota aqui no cantinho onde a gente tá. 200 aí. Rouba o peixe dos outros. Rouba o peixe, ele rouba o peixe dos outros. Dá pra ver, né?
Pegou. Manguinho de domingo aí, hein? Caramba, velho. Manguinho de domingo aí, hein? Sabe até pra onde ele vai sair, ó. Tá mais pra urubu, hein? Calma. É um creme espanho. Olha o pinguim. Olha o pinguim. Vai lá pegar. Vai lá. Aqui, ó. É do moço. Pegaram, eu vi. Jogava a rede ali. Segura, mulher! Agora vem! Vamos pra Índia! Ô, Jean, vamos pra Índia! Vai deixar aí! Olha! Que lindo! Acho que vai pegar uma dessa aqui. Olha! Caraca! Que moleque, hein? Eu achei que ela não vinha, hein? Lá no 030? Coisa linda, coisa bela, hein? Nossa senhora, hein? Top. Aí. Pra quem nunca botou nada na lagoa, hein? É, bom demais. Pegue seu caderno de ofertas aqui no carro do Tom e confira atrás algumas de nossas ofertas. Não tinha nada agora, não apareceu. Jogar direto. Opa! Opa! O gosto vai bonito. Se ela continuou, meu irmão, olha lá, aí, mano, tá? O maior investimento que eu fiz, ficar gritando daqui. Olha, quem interrompeu? É o Barão, não. Barão? Mas eu acho que tem mais coisa ali, não tem não, hein? Esse é o Barão, mais tempo aqui, esse é o Barão. Ele falou só o do cardume de Guarana. Pra você. Esperou o Barana. Me lascou, hein, cara. Vem, vou te falar. Se não for o Barana, aqui não era, não. Não, mas tem umas 10 então, né? Aí, aqui passou uns 8, 10 taiotão, só grande. Aqui tá pouco. Ai, meu Deus. Tá para aqui, não? Sai tudo de novo. Não, aqui onde passou, aqui eram uns 10 taiotão. Tá aqui de uma.
Para quem é? Eu fico assim. Aí eu venho pra cá, tu vem pra cá. Socorro. É o Barão. É o Barão, socorro. Tu falei que ele te indicou o cardume de Barão? Pô, cara, de novo! Depois o pessoal fica falando que sou pegador de banana, tá vendo aí? O rapaz deu a dica ali, eu tive que jogar, né? Mas aqui o que a gente viu foi tratando. Aí, como é que é o nome? O banana. Vou fazer sopa. Aí, rapaziada, mais um videozinho aí, um sucesso. Olha quem tá aí, ó, João Portela, mais uma vez aí. Como é que é aí, João? Aqui sabe como é que é, né, João? Que é prezada sempre. Prezada sempre, ó. Agora só que eu vou bater, João. Tu bateu da outra?